Membro PNT lida cane grave bem hira tenta a tohala atuação ba caso assalta malo entre grupo arte marcial no arte ritual cera e a fatuqueiro Hermera. Comando geral PNT e comissário geral Henrique da Costa Teten acontece caso incidente ida e suco fatuqueiro posto administrativo rela com município Hermera e sábado foi na Laixne onde resulta membro PNT ida honaran primeiro sargento Almeiro Salsinha retan cane grave. Grupo Rua Né halo assalto ba primeiro sargento Almeiro bem ira membro PNT ne tenta atua calma situação. Incidente ida e Hermera e acontece a fatqueiro ninian nebema ka wanhira itanian comunidade sira realiza sirne ceremonia agradecimento ba sirne wan nebema ka ramata estudio universidade e itanian membro idamos hetan convite ba participa depois de ceremonia ramata nia fila mai ia dalan ia incidente ida ia grupo rua assalta malo então minha tenta ho dihapara mas é mahira que nem fila ataca fila falinia e tudo nia cane grave pois maka itania na comunidade e ajuda pois informa o comando ho de comandante município ho equipa sira evacua queres se tenha membro nene mai ha o hospital nacional Guido Valadares agora dará o halo la tratamento ha hospital nacional Guido Valadares e comando polícia município Hermera halo operação calane e orsei mana sanu luresi ta ita bolona na sanu luresi ma agora da kena komando munisipal mera e hena sin hatete si falta la autor ida ma ka ida identifica ma be nia halai si asus fati relaciona o caso ne comando penetele se ato pedido ba ministério público ato retan mandado detenção o rebucatur suspeito no be envolve e a caso refere João Carlos Tito Silva Ziemen.